bom! Já tá nativa e super protegida, né? Oi, Carmen, tudo bom? Sim, estamos na estética atendendo. Com toda a proteção, não é? Com tudo que é exigido para proteger tantos clientes quanto vocês, não é? Mas já tá trabalhando a mil, né, Cacá? Sim, nós voltamos a atender, o salão abriu, estamos seguindo todas as exigências da OMS. Vou tirar aqui para poder falar um pouquinho. Estamos atendendo todas as exigências da OMS, estamos trabalhando com máscara, temos máscara na entrada, na recepção para o cliente quando ele entra, a limpeza do material, está tudo assim, ó, com todos os cuidados necessários, estamos cuidando. Me diz uma coisa, as clientes já devem estar correndo para fazer a mecha contigo, não é? Tanto a mecha quanto os mega hair, como é que tá aí? Todas, estão todas precisando dos nossos trabalhos, né? E ainda, como a gente está com uma agenda seguindo a redução de horário, tomando os cuidados com agendamentos também para atender uma cliente por vez, depois limpar e esterilizar, então nós temos poucos horários na agenda. Então as clientes estão enlouquecidas, deixando os seus horários reservados aí para poder cuidar dos cabelos, do mega, das mechas, hidratação. Claro que vocês fazem como ninguém, tanto tu quanto a Dani, não é? E que as pessoas vêm do outro lado da cidade para poder fazer com vocês, né? Vocês não funcionam, é impressionante como tu e a Dani, vocês são profissionais que vocês não atendem só o entorno e o bairro. Vocês têm clientes que vêm de outros lugares para poder fazer o trabalho de vocês, que é incrível, não é? Sim, temos clientes de Porto Alegre, grande Porto Alegre, do interior de Porto Alegre, temos Santa Catarina, enfim, Ó, São tô Paulo. precisando de vocês, tô de rabinho hoje. Ai, temos que arrumar esse cabelo. Cacá, me diz uma coisa, vamos dar o endereço do salão, tudo certinho, como é que as pessoas encontram? O telefone vai estar aqui no GC, mas é a Anitta Garibaldi, né? Entre a Carlos Traia e a Hengans, é no Marcelo, não é? Tem estacionamento, tem manobrista e tem toda a segurança para cliente ser atendido com toda a segurança, não é? Totalmente, Carmen. É, Nanita Garibaldi, 926. Tomando cuidados necessários para a segurança das clientes e a nossa também. É isso aí, vamos levantar a autoestima, porque a gente com a autoestima levantada, com o cabelo feito, a gente se sente muito melhor e a imunidade fica lá em cima, né? Cacá, um Conta super beijo pra tia, viu? E a gente conversa semana que vem, tá? Carmen, um super beijo. E olha, as clientes que ligarem dizendo que vem do teu programa, que vira a nossa gravação, vai ganhar 15% de desconto em qualquer momento comigo. Então tá, um super beijo, viu? Dá um beijinho no Cauã. Tá bom, beijo. Tchau, tchau.